Em Lisboa, em Pádua, na Itália, no Brasil e em todo o mundo, 13 de junho é o dia da celebração da festa de Santo Antônio. Como todos os anos, a festa também é celebrada no convento de São Salvador, em Jerusalém, que tem Santo Antônio como patrono da custódia da Terra Santa. E é desde 1920, quando terminou a Segunda Guerra Mundial, que Santo Antônio foi proclamado protetor, ou melhor, padroeiro da custódia da Terra Santa. A missa na Igreja de São Salvador foi presidida por Frei Francisco Paton, custódio da Terra Santa, com a participação de sua beatitude, Dom Pier Batista Pizzaballa, patriarca latino de Jerusalém, junto com Dom Jacinto Marcuso. Também estiveram presentes na celebração representantes das igrejas de Jerusalém, bem como autoridades locais. Papa Gregório IX, em 1222, definiu Santo Antônio como Arca do Testamento e Doutor da Igreja por causa do seu conhecimento e amor às Sagradas Escrituras. Nós sempre o invocamos e tornou-se o nosso patrono há 101 anos atrás, em um momento muito difícil para a custódia. Este ano o invocamos todos os dias para nos ajudar, para nos preservar da pandemia. A devoção popular manifesta-se de diversas formas, como na tradição do Pão de Santo Antônio, mencionando seu amor pelos mais pobres e também o milagre da multiplicação dos pães que lhe são atribuídos. Mas também na forma de expressar o amor ao santo da forma mais afetuosa, um gesto levado muito a sério pelo pequeno devoto. Além de participar da oração, a comunidade cristã expressa amizade e apreço pelos franciscanos da Terra Santa.